Bem-vindo ao Electrolux Ajuda. Neste vídeo, você conhecerá as funcionalidades do seu purificador de água. Uma delas é a troca de filtro. Sempre que o LED do painel acender, é chegada a hora de substituir o filtro do produto. Antes de efetuar a troca, certifique-se de que o reservatório de água está cheio. Para iniciar o processo, feche o registro de água. Com o auxílio da haste, pressione a borda do conector de entrada e puxe a mangueira. Conecte-a na entrada do cabeçote de limpeza, indicada com as letras IN. Abra o registro de água e deixe fluir aproximadamente 5 litros. Retire o filtro usado e coloque o novo no purificador. Pressione o botão Reset por 5 segundos. Para evitar gostos indesejáveis na água, pressione a tecla Gelada e aguarde até sair água constantemente. Para a limpeza periódica do aparelho, retire a tampa de higienização e efetue a limpeza com vinagre incolor. Após 30 minutos, retire a tampa acrílica e a de silicone do dreno e escorra a água do reservatório na pia. Novamente, aperte a tecla Gelada e retire aproximadamente 10 litros de água. O acúmulo de poeira ou gotejamento de água podem causar ruídos mais altos do que o normal. Para evitar sons indesejáveis, limpe o filtro de ar ou verifique se a pressão de água está correta. Se houver vazamento, confirme se as conexões da tubulação de água do purificador foram bem fixadas. Para mais informações, consulte o manual do produto. Neste vídeo, você conhecerá os pré-requisitos para a instalação do seu purificador ou bebedouro de água. Escolha um local de fácil acesso para instalar o seu equipamento, longe de fontes de calor e incidência direta de raios solares. Certifique-se de que o móvel que irá recebê-lo suporta pesos maiores do que 10 kg. É importante também respeitar as distâncias mínimas de instalação do produto. Quando instalado próximo à parede, recomenda-se o uso de um cotovelo para evitar que a mangueira de entrada de água fique dobrada. A temperatura e pressão de água também devem atender aos índices mínimos e máximos para o correto funcionamento do produto. Em caso de pressão de água excessiva, instale o nipple e não esqueça de fixar as travas azuis. Para instalar o produto na parede, utilize o gabarito, fixando os suportes na altura desejada. Encaixe os ganchos localizados na parte traseira do aparelho. O kit do suporte deve ser adquirido em um dos serviços autorizados Electrolux. Ligue o aparelho a uma tomada exclusiva, sem utilizar extensões ou conectores. O produto é bivolt e respeita o novo padrão de plugs exigido pela ABNT e Conmetro. Para mais informações, consulte o manual do produto.